E aí galera, beleza? Pessoal, trazendo mais uma novidade pra vocês. Dessa vez aí, na nossa série de jogos, né? Visual Novels. E esse eu tô trazendo, galera, Motherload. Um jogo já, né? Com uma temática bem pesada. Então, logo de cara, cara, já chega deixando seu like, já chega deixando seu comentário. Que vocês sabem que é bem complicado trazer esse tipo de conteúdo pro canal. E como eu, né, gosto de estar sempre trazendo essas novidades para vocês, eu só trago o jogo top para vocês, né, galera? Vocês sabem disso. E os jogos todos legendados em português. Essa história aqui, galera, você vai jogar, né, com um personagem. Nosso personagem, a gente pode escolher o nome, filho dessa moça aí que está aparecendo. Sofre um acidente, né, e a gente tem que se recuperar, ganhar dinheiro e tal. Então, cara, vamos, me segue aí. Acompanha, né, a gameplay que vocês vão gostar pra caramba. Vocês vão entender também como é que o jogo funciona. E bora lá. Vamos iniciar aqui. Ah, já estamos aqui no hospital. Cara, deixa eu jogar esse negócio pra cá, né? Acho que fica melhor, né? Tá tapando ali o. Eu deixei assim maior, galera, porque fica melhor, tá? Eu posso diminuir aqui também, mas vou deixar maior porque chama mais atenção. O YouTube não fica tão chato. Porque às vezes nesses jogos assim, o YouTube dá como se fosse só foto, cara. Então eu botando minha, né, uma facecam e eu falando com vocês, fica melhor. Então bora lá. Doutora Amita, tudo bem? Vamos começar com o básico. Qual é o seu nome? Ó, já vai apresentar o nosso nome. Você não lembra o seu nome. Conceda-me. Seu trauma na cabeça foi menor, mas de um tipo que raramente pode levar consequências inesperadas no caminho. Ok, nosso MC. Vamos colocar nosso famoso jubileu, né, galera? Jubileu famosão aí. Tá em todas. Os gráficos do jogo também vocês já podem notar, cara. Bem feito, muito bonito. Tá top, cara. Excelente, agora você se importaria de me contar sobre as circunstâncias do acidente, do seu acidente? Esse é o nosso personagem. Você está realmente preocupada que eu possa ter mexido no meu cérebro, doutor? Não particularmente, eu só gosto de ser meticuloso ou meticulosa, né? Mas com pacientes e ex-pacientes. O acidente, tudo certo, foi alguns meses atrás. Ele está se recuperando, tá, galera? Vamos mostrar o que aconteceu. Acabamos de nos classificar para o playoffs estaduais e uma vitória por 3-1 sobre o Bysides. Eu tenho todos os três objetivos, meus colegas de equipe me carregam para fora do campo. Isso deve ter sido um sentimento íngreme. Sim, provavelmente isso. A musiquinha é bem top, galera. É muito, eu gosto bastante quando esses jogos têm música. Provavelmente isso pode ser arrogante, mas eu era muito bom no futebol. Você já foi melhor em algo que alguém você conhece? Quer dizer, você é médico, até neurologista, então sim, você provavelmente tem. Eu acho justo dizer isso. Pode ser intoxicante, sabe? Apenas fazendo aquilo em que você é realmente bom. Isso é alegre. Não, eu acho que não é isso, é alegre, isso é bom, tá, galera? Porque às vezes a tradução não está muito boa. O recrutor do Valley State me ofereceu a janta. Me ofereceu o jantar e chegou mais perto de me prometer uma carona grátis quanto pode. Eles têm os melhores programas do país. A maior porcentagem de jogadores que se tornam profissionais na Europa. E eles estavam me alinhando como uma de suas estrelas. Então eu peguei um Uber em casa e o motorista era um cara legal. Um Uber, né, cara? Um Uber. Realmente amigável. Russo, eu acho, ou algo próximo. Eu gostei dele, mas pensei imediatamente que ele poderia ter um parafuso solto. Eu dei ombros e figurado e daí, contato com... Beleza. Aqui eu acho que é a hora do acidente, galera, ó. Cara do personagem top. Aí tudo ficou preto e eu acordei aqui. Bati tudo, porcaria. Minha perna estava em uma gaiola de metal, um alfinete segurando meu tornozelo junto. Eu sabia que naquele momento meus dias de chutar uma bola provavelmente acabariam. Isso deve ter sido traumático. Bem, sim. Minha vida estava em um curso constante, depois fui jogada fora disso. E com o curso de cuidado e da reabilitação, tivemos que sair de casa. Nós mudamos para Riverside
e morar na casa em que a mãe cresceu. A mãe dela tinha um apartamento perto da costa em que ela podia ficar até colocar os nossos pés debaixo de nós mesmos. Eu sei que temos sorte de ter opção, mas ainda assim, nova cidade, nova escola, enquanto ainda está se recuperando numa perspectiva super fácil. Olha só, cara, já tá ali rolando umas coisas ali, já tá pegando aí. Rapaz, olha só. Estou tão feliz de você estar de volta, querido garoto, você me assustou tanto. Tudo bem, mãe, estou de volta agora. E galera, baixei a barba também, né, cara? O que essa quarentena não tá fazendo com a gente? Sim, eles estão ótimos. Acho que talvez eu tenha dado uma certa tomada, algo assim, pra eu ver quanto eles significam pra mim. Você vai ter que me deixar cuidar de você, Jubileu. Ai, caramba, cara, esse nome Jubileu é top demais, velho. Claro, mãe, claro, claro. Ouça, eu sei que o dinheiro está apertado, se eu tiver que conseguir um emprego, para. Não se preocupe com isso, apenas concentre-se em melhorar. Eu simplesmente não conseguia suportar um pensamento de você deitada naquele lugar horrível com dor. Eu te amo muito, eu também te amo. É só você e seu mãe? Seu mãe. Não, aqui a minha irmã também, Ana. Olha, cara. Seu idiota, estou feliz que você voltou. Ei, calma aí. Esporte, não estou totalmente de pé aqui. É, na verdade ele falou que não está totalmente, né? Vou voltar pra casa com ela novamente. Mesmo que eu tivesse ido embora apenas uma semana, parecia que ela havia crescido. Nunca me machuque de novo, ok? Eu não aguentava. Bem, eu vou tentar. Eu nunca quero você ficar embora de novo, Jubileu. Eu vou tentar. Sou como reunião feliz por toda parte. Foi demais, sim. Não há nada como estar em casa. Mas você sabe, ainda tem dinheiro para se preocupar. Eu coloquei muitas dívidas. E obviamente qualquer bolsa esportiva para a cidade está fora de janela. Por causa da dívida médica, algum tipo de bolsa de estudos é a única maneira de mim oferecer mais educação. Nós simplesmente não podemos permitir isso de outra maneira. Cara, eu vou pular aqui, galera. Não vou ler muito aqui, não. Beleza, já estamos em casa. Agora a gente vai, né, seguir aqui. Cara, a mãe realmente fez um ótimo trabalho fazer esse lugar parecer meu próprio quarto, hein? Casa. Beleza. Vamos descer aqui. Aqui, ó, tem um quarto aqui, nossa sister. Olá, você. Vocês de outro, obrigado. Claro. Como você está, Jubileu? Sua perna ainda dói? Às vezes sim, está ficando melhor, não se preocupe. Você só vai ter que se acostumar comigo e mãe se preocupando com você por um tempo, desculpe. Acho que posso viver com isso. Quero dizer, não é totalmente novo, mas se costumamos vir aqui todo verão pra ver Nana, lembra? Acho que era pra ver a mamãe, né? Ou vó. Beleza. Se eu conheci algumas garotas, sim, eles são fofos. Quer dizer, não tão fofo quanto eu, mas com certeza. Galera, então é isso. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, cara. Eu vou descer aqui. Aqui a gente tem o banheiro. Você clica aqui na escada, você desce. Pra cá a gente tem a cozinha. Aqui a gente tem o quarto da nossa mãe. Aqui tem um banheiro. Eu vou falar com ela. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de avaliar o vídeo. Tamo junto. E até uma próxima.